Olá, amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando a vocês como preparar galinha caipira na pressão. Essa galinha não é caipira, tá? Mas vai ser tipo a galinha caipira. Isso aqui é coxa e sobrecoxa, que eu comprei no mercado mesmo, tá? E eu vou estar preparando ela como se fosse a galinha caipira. Claro que se você for comprar a galinha caipira direto do abatedouro, né? Quando abate fresquinha na hora, fica muito mais saborosa, muito mais gostoso. Mas a essência da receita é a mesma. Então aqui, ó, nessa vasilhinha, eu coloquei uns 4 dentes de alho, soquei, né? O socador, já coloquei sal e coloquei pimentinha do reino, pimenta do reino a gosto. Aqui eu cortei um tomate em cubinho, uma cebola pequena e coentro. Coentro também, gente, é primordial para essa receitinha de galinha caipira. Fica muito bom, é a comida mesmo que o pessoal do Nordeste gosta de preparar, faz sempre e fica uma delícia. Amores, se você não for inscrito aí no canal, já aproveita e se inscreve para não perder nada. Tem muito vídeo legal aí de receita. Aqui é um canal eclético que fala sobre diversos assuntos e um dos assuntos principais são as receitinhas, tá? E eu espero muito que vocês gostem e comenta aí nos comentários da onde é que você está assistindo no vídeo, de qual estado do Brasil ou fora do Brasil você está me assistindo. Vou deixar também o meu arroba do meu Instagram marcadinho aqui na telinha para vocês e no descritivo desse vídeo, porque lá eu mostro tudinho para vocês em tempo real. Então, amores, primeiramente, olha, eu já lavei a galinha, né? Já cortei ela bem cortadinha. Nós vamos colocar o nosso tempero aqui do alho, do sal e da pimentinha do reino, né? Vou colocar aqui, ó. Primeiramente, vamos misturar tudo bem misturadinho, tá? Você pode estar espremendo aqui um limão ou colocando vinagre, tá? Fica aí a gosto de cada um. Eu vou colocar aqui um pouquinho de vinagre. Eu até tenho limão também. Vou estar utilizando esse aqui, ó, da marca Peixe. Ele é de maçã. Ele é até baratinho, não foi muito caro, não. É um pouco mais caro que os outros, mas não é tão caro, né? Ó, coloquei um pouquinho de vinagre para dar aquela temperada bem caprichada. Misturei bem o alho, o sal e a pimenta do reino. Nós vamos acrescentar todo o nosso tempero. Coentro, tomate, a cebola. Pode botar tudo junto aí, tá? E mistura tudo novamente. Olha como que fica lindo. Bem temperado, amores. Bem temperadinho. Mexe tudo assim, ó, bem, mistura bem. É uma maneira diferente. Normalmente eu não tempero a galinha desse jeito, por isso que eu tô mostrando essa receitinha para vocês, porque foi uma receitinha nova que eu aprendi agora há pouco tempo e eu resolvi gravar para mostrar aqui para vocês no canal. Eu não ia nem gravar, não, mas aí eu resolvi tá mostrando para vocês aqui. Por que que eu resolvi mostrar? Ó, vou utilizar também 2 colherzinhas assim de colorau, né, que é o corante. Pelo fato de já ser diferente, tá vendo? De misturar tudo assim, de colocar todos os temperos, né? Tudo diferente. Normalmente eu não faço assim, eu tempero no alho, no sal, na pimentinha do reino, deixo quase de um dia para o outro a galinha temperada. Porque quanto mais tempo você deixar a sua galinha, né, a sua mistura no tempero, fica muito mais saboroso. Então eu achei interessante essa forma aqui que foi feita. Aí resolvi reproduzir aqui no canal para vocês. E vou colocar também já, ó, a massa de tomate, o extrato de tomate. Vou acabar de usar esse sachê aqui. Misturar novamente tudo. Vamos deixar aqui, né,
de molho nesse tempero todo. Pelo menos por uns 30 minutinhos para absorver bastante o gosto. Eu vou preparando essa receitinha para o jantar, então não vou deixar muito tempo pegando o tempero, não. Vou deixar só uns 30 minutinhos. Então, amores, olha, coloquei aí a panela de pressão no fogo. Acendi, né, o fogo agora. Vou colocar aqui um pouquinho de óleo. Ficou aqui mais de uns 30 minutos, 35 minutos já marinando aqui no tempero, tá? E nós vamos colocar aqui dentro da panela. Colocando devagarinho. Aqui eu não tenho muito espaço, amores. Então, aí eu ajeito tudo aqui, o frango na panela. Ajeitei bem. Vamos deixar cozinhar um pouquinho. Aí, amores, eu já dei uma mexida aqui, ó. Ainda não coloquei água, tá? Ela tá dando uma cozida aqui no, na própria água que a galinha solta, né? Vou colocar um pouquinho de água. Nós vamos colocar a tampa para colocar a pressão. Não muita. Ajeitei aqui direitinho e vou acrescentar um caldo quinó de frango. Vou acrescentar um caldo quinó aqui de frango. Vou botar aqui na água, deixar ele diluir aqui um pouquinho e depois vou estar colocando a tampa da panela de pressão. Olha, vou colocar aqui a tampa da panela de pressão e vamos aguardar pegar a pressão. Quando pegar a pressão, você conta aí só uns 10 minutinhos. Você pode machucar essas três batatinhas aqui também, mas é opcional, tá? Se você não quiser colocar batata no seu franguinho, não precisa. Vou cortar essas três batatinhas. Tá começando a querer pegar a pressão agora, não sei se tá dando pra vocês ouvirem aí no vídeo. Assim que pegar mesmo a pressão, né, em pleno vapor, aí eu vou contar uns 10 minutinhos e desligo. Aí eu vou estar abrindo a panela e mostrando pra vocês por dentro como que ficou, tá? Não esqueça de deixar o joinha aí no vídeo se você estiver gostando da receitinha, de se inscrever no canal se ainda não for inscrito e de compartilhar aí com pelo menos um amigo que é muito importante aí para a divulgação do nosso canal, amores. Ó, agora realmente pegou a pressão e eu vou contar uns 10 segundinhos. Amores, ó, 10 minutinhos depois, ó, já tem pra tirar a pressão. Olha como que está linda. Está linda a nossa galinha, olha. Ainda tá com caldinho. Eu preferi deixar o caldinho porque eu vou acrescentar aquelas batatinhas que eu tava cortando, né?
colocar aqui. Pouco, né? E agora vou acrescentar aquelas três batatinhas. Olha quanto de batata que deu. Olha que a batata não era nem tão grandona assim. Vou colocar aqui por cima. Já estava ótimo. Olha isso, amores. Fica uma delícia. Eu já estou salivando. Eu tô igual a Ana Maria Braga, já salivando. Já tô preparando ali. Eu espero que vocês gostem dessa receitinha. Depois eu vou montar o prato para finalizar o vídeo, tá bom? Olha, amores, esse foi o resultado, tá, da nossa receitinha. Eu falei para vocês que eu ia mostrar aqui o prato, né? Deixa eu clarear aqui mais a luzinha. E esse foi o resultado do nosso frango, imitando, né, o frango caipira. Como eu falei para vocês, esse frango não é fresco, né? É batido na hora. Ele é um frango que eu utilizei coxa e sobrecoxa de mercado, né? Que eu comprei congelado o frango. Porém, o intuito da receita é mostrar como é que se tempera, como é que faz, tá? Aqui, isso daqui é um cuscuz nordestino também. E o arrozinho branco que eu enfeitei aí pra ficar mais bonitinho, pra tá gravando pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se ainda não for inscrito aí no canal, já se inscreve, ativa o sininho em todos para não perder nada, tá bom, amores? Eu vou deixar o arroba do meu Instagram marcadinho aqui também na telinha para vocês e também no descritivo desse vídeo, tá? Porque lá eu mostro tudinho em tempo real para vocês. E no descritivo do vídeo também terá um livro de receita, se vocês tiverem interesse em adquirir, tá bom? Que vai te ajudar muito, com mais de 2.000 receitinhas deliciosas para vocês. Então, é isso, amores. Beijo e até a próxima.